Foi? Como chama aqui mesmo? Holidays. Isso aí, rapaziada. Chegamos aqui na Holidays, em Hortolândia. Vai rolar hoje aqui um ano de Holidays. Então, bem. Você tá aprontando até as horas, né? Três tentativas. A partir desse best trick, quem ganhar não participa do Henrique, mais conhecido como H pela galera do Finger. Tem a Holidays, vai fazer 4 anos, começou na pandemia. Tipo, ando de Finger desde 2019, mas assim, tipo, a minha marca começou já tem mais ou menos uns 4 anos, E desde lá, tipo assim, eu fui aperfeiçoando e fazendo mais pra mim, os shapes pra mim. Tava na época da pandemia e tal, falei que vou começar a desenrolar uns shapes e tal. Aí foi os meus amigos, mano, tá da hora, começa a pôr pra vender. Aí eu falei, vamos tentar. Aí foi surgindo, a marca tá aí hoje e tô realizando, de quebra, tô realizando um sonho de moleque, que é ter uma skate shop, que é um sonho desde pequeno com meu pai, que a gente sempre pensou nessa parada e tal. E ainda que vai ser uma pista muito pica aqui na região, tipo, acredito que vem pra somar, né, a Holidays Family, pra ajudar a rapaziada, promover evento, promover a parada realmente como é do skate. E tipo assim, o mais legal é que ela surgiu através do Finger, né? Tudo isso aconteceu através do Finger. Então, tipo assim, é uma realização de um sonho de ambos, tanto de skate quanto do fingerboard. E graças a Deus, hoje a gente tá aí firmão e sendo uma das maiores do Brasil, eu acho, pelo menos a galera gosta bastante, né? Então, é isso aí. Tá? Bom, Duzinho, né? Eduardo Chedidi, meu Instagram. Não, vou reiniciar, tá, pai? Não vou fazer nada classicão. Rapaziada, Duzinho, Instagram é DuduFB, ando de finger há muitos e muitos anos já, uns 15 anos, e o finger me trouxe um dos meus melhores amigos da minha vida, que é o H, é o dono da Holidays, o sonho dele é o meu sonho, hoje ele vive a parada e eu fico muito feliz por isso, ele movimenta muito o cenário, faz tudo acontecer. Eu tenho muita gratidão de ver as coisas acontecendo, a galera colando, sendo feliz. E Finger é isso, né? Finger nada mais é que isso, felicidade. E hoje a Holidays está fazendo um ano, a Holidays Family, né? Que a Skate Shop está fazendo um ano. E a gente convidou todos os nossos amigos para poder comemorar junto com a gente, para prestigiar esse dia especial aí. De especial tem a minha presença, a sua e a de todo mundo, né? Hoje é um dia de diversão, vamos aproveitar, rapaziada. Muito skatinho e skateboard, tá entendendo? Thank you.
Holidays.